meus filhos lindos, maravilhosos. E a mamãe também, montando a árvore linda dela. Assim a árvore de Natal do senhor André e a Dona Maria. Dona Maria, venha cá. Dona Maria toda feliz da vida, jogando as bolinhas. Daqui a pouco já não tem mais pra enfeitar a árvore, que vai ser enfeitada amanhã, né, Dona Maria? Ficou assim, vou comprar um Papai Noel pra pendurar ali em cima, pra ficar o Papai Noel subindo na chaminé. Né, Dedé? Aqui ficou as bolinhas, o festão. Vou comprar mais um festão para terminar ali. É festão. Daqui a pouco se puxa e cai festão para tudo quanto é lado. É. Deixa a mamãe mostrar a fogueira aqui. A fogueira. Eu coloquei madeiras de eucalipto. É o que, Maria? É? Eucalipto. E aí a luzinha, eu vou mudar para uma luzinha toda amarela, que essa daí é colorida. Coloquei papel. Não sei lá. Aí tá ficando assim. Amanhã eu vou fazer a árvore de Natal para pôr ali naquele canto, com um pinheirinho que eu tenho, natural. Enfeitar ele para depois mostrar o final, como vai ficar. Né, Dedé?